Rico Viana, boa tarde, Ana Maura. Fui nessa, Tamara Jansson, Luciano Mago. Pra gente se despedir, eu quero chamar o Luciano para cantar com a gente a música O Mundo Eletroorgânico, que faz parte do lançamento de um trabalho que chama Eletroorgânica. Quem quiser me achar, tá em todas as redes. Há 35 anos já nessa trilha musical. E aí, pode pegar, pode baixar e piratear, porque eu sou a favor da pirataria! E é isso aí!